Fala galera, beleza? Fakeler aqui trazendo mais um vídeo. Provavelmente esse será o último vídeo daquela série do level 1 ao 100. Galera, gostei muito de fazer esse vídeo. Relembrou o início de quando eu comecei no servidor, tá ligado? Então, tipo, eu consegui aprender muitas coisas e tô passando pra galera aí que vai começar a iniciar agora. E, tipo, eu sei que muita gente não acaba não jogando porque não sabe como funciona, como upar, tá ligado? Então eu resolvi fazer esse vídeo. Provavelmente esse char aí, level 100, vai acabar chegando a level 160 no máximo. Por quê? Porque assim, vocês estão ligados que eu gosto de trazer conteúdo pra dica, com dicas, pra ajudar o pessoal que não conhece nada, tá ligado? Então o que que eu vou fazer? Esse char, eu vou acabar pegando ele level 160 e vou escolher uma profissão, desculpa. Vou escolher um clã dele, beleza? E aí, o que que eu vou fazer nesse clã? Eu vou pegar, eu vou gravar todos os dele, os kills do clã, o que tem que catar, os itens que tem que entregar, entendeu? E assim, o clã você inicia no nível 100, nível 120, 140 e 160, entendeu? No nível 100 você já fala com o NPC e já pega os atributos, a força. Eu vou pegar tudo certinho, vou falar com o desenvolvedor do jogo, eu vou pegar tudo certinho, o que que cada um faz, a cada 20 levels que você tem que fazer a task do clã, a porcentagem de bônus de ataque, de defesa que você ganha do determinado clã, né? Determinado clã. E aí eu vou estar trazendo pra vocês um vídeo depois. Vai demorar? Vai demorar um pouco pra sair esse vídeo. Por quê? Porque assim, eu vou fazer vários chars até level 160. E aí sim eu vou começar a fazendo as tasks de clã. Então, tipo, não sei quando vai sair. Não dou datas exatas, beleza? Então, eu tô fazendo mais para poder ajudar o pessoal, para tirar dúvida do pessoal, como que faz tudo, até o Shine, tá ligado? Eu vou gastar uma graninha aí, vou ter que investir, upar um pouquinho, fazer um dinheiro, até mesmo que os outros chares, galera, eu vou usar recursos no meu main, tá ligado? Todos os itens, todo o pote, ball, tudo eu vou usar no main para poder upar rápido, tá ligado? Mas dá pra upar desse jeito também. Só que pra mim poder fazer um conteúdo pra vocês, eu tenho que upar o mais rápido possível. Então faz a conta aí quantos clãs tem. Eu já tenho Natúria. É, Natúria? É, Natúria e Windjammer. Então tipo, eu já tenho dois, pronto. Falta o resto. Entendeu? Então vai sair mais pra frente. Pode ficar tranquilo que vai sair. Outra coisa que eu vou estar trazendo também é o sistema de Helds. Como que funciona cada held? O que cada held faz? Quais os helds que estão disponíveis no PokéZ World? Beleza? Isso daí também vai estar. É um assunto que eu vou estar trazendo para o pessoal aí, para saber mais por dentro. Tem até eu mesmo. Eu falar que eu manjo de held, galera, eu não manjo de held nenhum, beleza? Tipo, eu sei held que é de voar, de teleporte e eu acho que só isso, cara. Então, e luck, né? Porque luck é o que dá o lucro, né? Então é isso aí, galera. Fica com o vídeo aí. Espero que vocês tenham gostado desse conteúdo aí que eu trouxe e provavelmente que eu vou estar trazendo. Espero que vocês gostem desse conteúdo que estarei trazendo. Comenta aí, beleza? Então fica com o vídeo e a gente vai terminar a The Cation do Executor, né, galera? E então chegar no level 100. Então bora lá. Bom galera, meta concluída, peguei level 100, terminei, consegui.
Demorei um pouquinho pra postar tudo, porque, cara, eu fiquei virado fazendo essas coisas, tá ligado? Eu fiquei editando de madrugada e tudo mais. É, acordei umas 3 horas da tarde hoje, dia 24/3, e tô terminando de editar esse vídeo. Galera, eu gostei muito de fazer um vídeo desse tipo, pra mostrar pra galera que dá sim pra você upar level baixo, tá ligado? Porque assim, a galera sempre pega e fala: Fê, onde que upa? Sempre, toda vez que eu abro uma live, toda vez que eu inicio a live ou faço um vídeo, alguém pega e pergunta: da onde que eu upo do level tal ao tal, tá ligado? Então eu resolvi fazer um vídeo pra mostrar mais fácil pra galera. Então agora fica mais fácil quando alguém me perguntar: Fê, onde que eu upo do level 30 ao 50? Eu tenho o vídeo pronto, tá ligado? Então, eu não fiz pra ganhar dinheiro, pra vocês terem uma ideia. Eu não consigo nem monetizar os vídeos, não sei porque, não dá. Então, por isso que é assim, ó. O pessoal sempre pergunta: ah, mas você faz muito vídeo pra ganhar dinheiro, que não sei o que. Galera, você só começa, você só ganha dinheiro no primeiro dia que você sobe o vídeo. Você só ganha dinheiro no primeiro dia. Por quê? Porque se bate mais de 1000 visualizações no primeiro dia que você postou, você consegue ganhar um 40 centavos num vídeo, tá ligado? É, eu fiz todos esses vídeos e eu não falei: mano, eu não quero dinheiro, tá ligado? Eu quero fazer um vídeo pra mostrar pra galera que dá assim pra upar, que dá assim pra conseguir dinheiro. Eu peguei tudo nessa parte aqui, vocês estão vendo no vídeo, que eu vendi tudo, tudo que eu consegui, todos os Pokémon que eu catei, todos os itens que eu dropei, eu vendi tudo pra mostrar pra vocês a quantidade de dinheiro que eu consegui no final, fora as stones que dropou, que eu não vendi, que eu vou comprar no meu outro char. Provavelmente esse char vai continuar do level 100 e fazer uma série do level 100 ao 150, que muita gente ainda pergunta como pá. A partir do 150, recomendo vocês irem pra Johto. Por quê? Porque lá dá mais XP. É, já foca pra deixar um Pokémon seu mais 50, que aí você já consegue mais. Recomendado você ter um Buzz mais 50, um Magmar mais 50. Então, tipo, você coloca um que no Buzz? Põe um Elemental, que o pessoal fala que é bom. O Magmar, tanto o Elemental quanto o Hellfire, é bom. Tenta conseguir um Shine pra ir upar lá também, que seria, tipo, uma maravilha, tá ligado? Qualquer Shine já dá uma força. Um Shine Venossauro não é caro, acho que seria em torno de 30, 35 DD, em torno disso. Então, tipo, não sai caro um Shine Venossauro. Você consegue fazer esses Venossauro no jogo? Você consegue tanto fazer quanto você pode tentar conseguir catar ele, tá ligado? Então, tipo, tem várias opções. Você caça com Charizard lá, caça. Eu tava nos Meganos caçando de Charizard. É, você caça de Blastoise? Caça. Tem Resp de Magmar, tem Resp de Diplosion. Então, cara, tem várias opções pra você hunter a partir dos 150. Então, pode ser que eu faça também um vídeo de 150 a 200. Então, espero que vocês tenham entendido, assim, como que funciona a jogabilidade pra quem começou, pra quem iniciou, pra quem deve estar vendo esse vídeo aqui, que são os mais novatos, tá ligado? E pra quem quer trazer algum amigo e não sabe como explicar pra onde ele pode estar aí upando e tudo mais, mostrar essa playlist que eu fiz. Eu fiz uma playlist, eu acho que deu em torno de 8 vídeos. Mano, o total dessa série aqui, galera, foi de 14 horas. Mano, demorou muito, tá ligado? Mas eu não me canso de editar, eu até falei, vou começar a editar um por um, editando pedaço em pedaço, já postando. Eu acho que eu postei 4 da manhã, cheguei a postar 2 da manhã, de tarde, de 4 horas da tarde, 6 da tarde. Eu não sei nem que horas eu tava postando, tá ligado? Então, espero que vocês tenham entendido. Muito obrigado aí pra quem assistiu até aqui. Deixa aquele gostei pra fortalecer o canal. Se você é novo no canal e não é inscrito, já se inscreva. Lembrando, galera, outra coisa que eu quero dizer: live na Twitch, beleza? Eu consegui muita grana, consegui 290k de grana. Fora todas essas stones que estão na minha mão, fora as orbs que eu consegui também. Então, tipo, eu acabei usando, eu percebi no final do vídeo, eu acabei usando aquele boost exp de 5 horas, galera. Então, quem for upar do level baixo, recomendo vocês ativarem um ou de 5 ou de 2 horas. Eu acho que eu acabei usando no resp de Charminion, galera. Cara, eu vi agora, tá ligado? Eu vi depois que eu terminei de fazer todo o vídeo e tudo mais, eu vi que eu usei. Então, é recomendado vocês comprarem poucos revives. Revive até o level 100 sobrou na minha mão, então compra de pouquinho em pouquinho pra, tipo, você já mudar pro revive seguinte, beleza? Então, muito obrigado mesmo. Heróis, tamo junto. Valeu, falou e até o próximo vídeo. Fui!